Cara, ponto! Um abraço pra você, viu? Aldo Graps, Apsaps, viu? É você, viu? Apsaps, viu? Apsaps, É pronto! WhatsApp. Alto Aps, WhatsApp. Alto Galera, Aps, pras galera de lá, viu? Um abraço pra você, viu? É um bom dia, né? Uma hora dessa, eu vou almoçar ainda, tô com a barriga meia triste ainda, viu?